Para você que tem um BYD ou está pensando em comprar um, você vai ver na internet que tem muita gente reclamando da suspensão traseira desse carro. Acontece que quando fizeram um projeto, pecaram no amortecedor traseiro, ele está com a calibragem errada, principalmente no uso com a buraqueira que a gente tem aqui no Brasil. Então, se você está com esse problema ou está pensando em adquirir, entre em contato aqui com o Gaúcho Amortecedores, que a gente já tem a solução para isso. Nós somos os únicos aqui do Rio de Janeiro que temos o dinamômetro de amortecedor, ou seja, a gente consegue calibrar o amortecedor exatamente para o uso correto desse carro e vai solucionar definitivamente, sem nenhum gatilho, o problema que esse carro tem na suspensão traseira. Entre em contato com a gente, segue a gente nas redes sociais, que você vai ver que a gente aqui com certeza vai resolver o problema do teu carro.